Alguma vez você já sentiu que o seu gato realmente te entende quando você fala com ele? Você não está muito longe da verdade. Porque, embora muitos achem que os gatos são distantes, misteriosos e até indiferentes, a ciência diz algo muito diferente. Estudos recentes mostraram que os gatos não apenas reconhecem a nossa voz, mas também podem identificar certas palavras específicas, com significados associados a experiências reais. E não estamos falando apenas de comida ou vem cá. Há muito mais por trás daqueles miados silenciosos e daquelas olhadas profundas do que jamais imaginamos. Hoje, vou te revelar as 10 palavras que o seu gato realmente entende, e não é um palpite de fãs de felinos, isso é respaldado por pesquisas científicas sérias. Mas antes de começar, quero que você pense em algo. O seu gato reage quando você chama o nome dele? Ele se esconde quando ouve banho? Fica animado quando escuta petisco, mesmo sem ver? Sobe no sofá quando você diz vem? Abana o rabo quando ouve lá fora? Ou até para quando você diz não? Isso não é coincidência, e entender por que isso acontece pode revolucionar completamente a forma como você se comunica com ele. Os gatos são mais inteligentes, observadores e receptivos do que costumamos pensar. O problema é que, muitas vezes, não sabemos como falar a língua deles, e isso cria uma barreira desnecessária. Mas hoje, isso vai mudar para sempre. Este vídeo não só vai te surpreender com curiosidades, estudos reais e experimentos interessantes, mas também vai te ajudar a criar um vínculo mais forte, saudável e duradouro com o seu felino. Então fique até o final, porque eu prometo que você vai descobrir coisas que até os donos de gatos mais experientes não sabiam. Vamos começar com a ciência por trás de como o seu gato decifra sua voz humana. Os gatos conseguem entender palavras humanas? Para saber quais palavras um gato reconhece, primeiro precisamos responder a uma pergunta fundamental: os gatos realmente entendem a linguagem humana? Segundo um estudo publicado pela Universidade de Tóquio, os gatos conseguem identificar a voz do dono entre outras vozes humanas. Isso não significa que eles entendam nosso idioma como um todo, mas sim que têm a habilidade de associar sons específicos a experiências significativas. Por exemplo, se toda vez que você diz comida oferece a ração favorita dele, esse som acaba ganhando um valor funcional, porque ele associa uma recompensa positiva. O cérebro dos gatos é adaptado para detectar padrões, tons e sequências repetitivas. Embora o sistema de comunicação deles seja muito diferente do nosso, eles têm uma memória associativa impressionante. Ou seja, eles não entendem palavras como entidades linguísticas, mas sim como estímulos sonoros ligados a recompensas, emoções ou consequências específicas. Outro estudo do Departamento de Ciências da Vida da Universidade Asabu, no Japão, mostrou que os gatos não só reconhecem seu próprio nome entre outras palavras parecidas, mas também reagem mais ativamente quando é o dono quem chama. Isso indica que eles prestam atenção não só ao som, mas também a quem fala e ao contexto emocional em que a palavra é dita. Além disso, foi observado que os gatos respondem de forma diferente dependendo do tom emocional que usamos. Se você diz banho com um tom neutro, talvez ele não reaja. Mas se sempre usa um tom irritado ou apressado, o gato aprende a associar esse som a uma experiência desagradável. É um aprendizado emocional que reforça a conexão negativa. Há também evidências de que os gatos são sensíveis a padrões rítmicos. Alguns pesquisadores sugerem que eles podem até reconhecer frases curtas repetidas em contextos similares, como vamos lá fora ou hora de dormir, mas isso depende muito do ambiente, da rotina, do tom de voz e da relação com o dono. Em resumo, os gatos não entendem a linguagem humana de forma conceitual, mas são muito bons em reconhecer sons familiares. Essa habilidade auditiva, combinada com repetição, contexto e memória emocional, permite que eles compreendam certas palavras e reajam a elas. E é exatamente por causa desses mecanismos que podemos identificar, com base em evidências, quais são as 10 palavras mais reconhecidas pelos nossos companheiros felinos. Palavra #10, comida. Uma das mais óbvias, mas também uma das mais estudadas. Os gatos aprendem a associar sons específicos a recompensas, e a palavra comida aparece frequentemente na rotina deles.
Segundo pesquisadores da Universidade de Sussex, o tom de voz, a rotina e o cheiro reforçam a ligação dessa palavra com a hora de comer. Se você trocar por outra palavra, como janta, lanchinho ou peixe, mas usar sempre no mesmo contexto, o gato pode aprender do mesmo jeito. Um dado interessante: alguns gatos já antecipam a ação. Você nem precisa dizer a palavra inteira, basta começar com co, que eles já correm para o pote. Isso mostra que eles identificam fonemas iniciais, uma habilidade que se acreditava existir apenas em cães e pássaros. Alguns até reconhecem sons associados, como o barulho de abrir uma lata ou o sacudir do pacote de ração. Palavra #9, vem. Parece uma ordem, mas muitos gatos a identificam porque ela costuma vir acompanhada de um gesto, movimento ou expectativa. Diferente dos cães, os gatos não obedecem por submissão, mas por interesse. Se você usa vem para chamá-lo para brincar, receber carinho ou ganhar algo gostoso, ele logo associa a palavra a experiências positivas. Um estudo do Journal of Veterinary Behavior mostra que os gatos respondem melhor a tons agudos e amigáveis, em vez de graves ou autoritários. O contexto também importa. Se você sempre diz vem antes de algo que ele odeia, como cortar as unhas, ele vai ignorar. Mas se usar de forma estratégica, é bem possível que seu gato venha com entusiasmo. Alguns até aprendem variações como vem cá ou reconhecem o próprio nome seguido de uma palavra de comando. É um exemplo de como linguagem corporal e verbal se combinam no aprendizado felino. Palavra #8, o próprio nome. Um clássico confirmado pela ciência. Na pesquisa liderada por Atsuko Saito, da Universidade Asabu, foi comprovado que gatos distinguem seu nome de outras palavras com som parecido. Eles nem sempre respondem de forma visível, mas as orelhas viram, fazem uma pausa ou demonstram que estão processando o som. Além disso, se várias pessoas repetem o nome do gato em situações agradáveis, o reconhecimento fica mais forte. Muitos gatos até diferenciam o próprio nome entre os de outros pets da casa. Isso não significa que ele entenda que Simba é um rótulo linguístico para sua identidade, mas sim que reconhece aquele som como um chamado frequente, geralmente ligado à atenção, carinho ou comida. Alguns até reagem mais quando o nome é dito com emoção ou urgência. Palavra #7, não. Apesar da fama de ignorar limites, a palavra não, quando repetida com firmeza em situações negativas, tem efeito no comportamento felino. Um estudo do Instituto de Ciência Animal do Colorado observou que gatos respondem a palavras curtas, firmes e com tom descendente. O mais interessante é que o tom emocional importa mais que o conteúdo da palavra. Se você diz não de forma calma e consistente toda vez que ele arranha o sofá, o gato começa a associar esse som à desaprovação. Diferente dos cães, eles não querem agradar, mas evitam desconforto ou pequenas punições, como ser ignorado ou afastado de um lugar. Com o tempo, alguns gatos não só entendem o não, mas já o antecipam ao perceber sua expressão facial ou postura antes mesmo de você falar. Isso sugere um nível avançado de leitura emocional. Palavra #6, petisco. Se na sua casa você usa snacks ou petiscos para gatos, essa palavra rapidamente vira uma das favoritas. A razão é simples, ela está sempre ligada a uma recompensa direta, visível e saborosa. E o reforço positivo é uma das melhores formas de fazer um gato aprender palavras. Quando o petisco é usado de forma consistente, com o mesmo tom e acompanhado do agrado, o gato logo começa a mostrar sinais de antecipação, pupilas dilatadas, orelhas para frente, rabo abanando e até miados de expectativa. Essa reação emocional prova que a palavra foi totalmente associada a algo prazeroso. Alguns donos até treinam comandos básicos como senta ou dá a patinha usando o petisco como motivação. Embora não seja comum em todos os gatos, alguns respondem muito bem a treinamento se estiverem confortáveis e motivados com comida. Além disso, quando a palavra é dita sem o petisco, alguns gatos demonstram frustração, o que mostra um vínculo forte entre o som e a expectativa criada. Palavra #5, lá fora. Surpreendentemente, muitos gatos que têm acesso à rua conseguem reconhecer essa palavra. Isso acontece porque ela costuma estar ligada a passeios, quintais,
varandas ou janelas. O contexto repetitivo reforça a associação, principalmente se acompanhada de uma ação concreta, como abrir a porta ou a janela. Quando você diz lá fora logo antes de abrir a porta, o gato associa esse som à mudança de ambiente. Alguns até miam perto da porta só de ouvir a palavra, como se antecipassem a aventura. Segundo estudos sobre comportamento felino, essa palavra ganha força porque está ligada a estímulos sensoriais externos, cheiros, sons, movimento e liberdade. Além disso, é uma palavra que geralmente é dita com entusiasmo ou urgência, o que a torna ainda mais marcante para o ouvido felino. Os gatos não só percebem a palavra, mas também a energia emocional por trás dela, e respondem com expectativa e movimento. Palavra #4, brincar. Embora pareça mais comum em cães, muitos gatos domésticos entendem perfeitamente quando é hora de diversão. Isso acontece principalmente se uma palavra-chave, como brincar, é usada logo antes de pegar uma corda, uma varinha com penas ou uma bolinha. O aprendizado associativo é poderoso aqui. Toda vez que o padrão palavra-ação-diversão se repete, o gato antecipa a atividade. Em muitas casas, basta dizer vamos brincar, para o gato correr atrás do brinquedo favorito ou ficar olhando fixamente para o lugar onde ele é guardado. Essa palavra está ligada a emoções positivas e a uma experiência altamente estimulante. Em alguns casos, pode até ajudar a modificar comportamentos. Se o gato está estressado, usar brincar pode mudar seu foco rapidamente. Gatos que brincam diariamente têm menos comportamentos destrutivos e são mais sociáveis. Ou seja, brincar não é só uma palavra divertida, é uma ferramenta de conexão. Palavra #3, banho. Uma palavra que muitos gatos odeiam. Se você usa essa palavra antes de banhá-lo, escová-lo ou levá-lo ao veterinário, logo o gato vai associá-la a uma experiência negativa. O banho representa uma invasão ao seu espaço de conforto. Mesmo que nem todos os gatos tenham medo de água, a maioria acha essa rotina estressante. Por isso, a palavra gera uma reação defensiva imediata: esconder-se, fugir ou simplesmente desaparecer. O interessante é que essa palavra costuma ser curta, clara e carregada de emoção, geralmente dita com tensão pelo dono. É fácil para o gato memorizar, especialmente se sempre for seguida de água, secador ou manipulação. Isso mostra como associações negativas também criam entendimento. Em casas onde o gato quase não toma banho, às vezes uma única experiência ruim basta para que a palavra fique gravada na memória dele por anos. Palavra #2, dormir. Muitos donos usam frases como vamos dormir ou hora de dormir como parte da rotina noturna. Os gatos, sendo extremamente observadores, percebem não só o som da palavra, mas todo o contexto: luzes se apagando, portas fechando, movimento em direção à cama, etc. Mas o que mais reforça a palavra é a repetição diária. Se toda noite você diz dormir antes de deitar e o gato te acompanha, ele começa a associar essa palavra a calma, aconchego e segurança. É uma das palavras que mais se fixam em gatos que dormem com os donos. Alguns até se adiantam, ao ouvir dormir, correm para a cama antes de você. Outros começam a ronronar ou se encostam perto como parte do ritual. Em casas com gatos idosos, essa rotina vira um momento de profunda conexão emocional, fortalecida pela linguagem. Palavra #1, nome mais tom emocional. Não é exatamente uma palavra, mas sim uma combinação poderosa. O nome do gato, dito com um tom emocional forte, costuma ter o maior impacto. Seja com alegria, urgência ou carinho, essa mistura provoca a reação mais intensa. Se você diz Simba com animação, ele pode vir correndo. Se fala com preocupação, ele para e olha. Se chama com voz suave, ele se aconchega. Esse fenômeno foi confirmado por especialistas em comportamento animal. Os gatos interpretam tom, ritmo e volume com uma sensibilidade impressionante. Isso prova que eles não só reconhecem sons, mas também leem emoções humanas. O vínculo emocional ligado ao nome pode ser tão forte que, se um gato ouve o próprio nome dito com tristeza, ele se aproxima devagar, como se quisesse confortar. Isso vai muito além da memória, é pura conexão. Dicas para ensinar palavras ao seu gato.
Apesar da fama de independentes, os gatos podem aprender palavras se usarmos a abordagem certa. Veja como fazer, segundo a ciência do comportamento animal. Repetição em contextos consistentes. Use a mesma palavra sempre na mesma situação, petisco só quando der um agrado. Evite mudar o contexto ou dizer a palavra sem significado. O tom importa muito. Gatos respondem melhor a tons alegres e suaves. Tons secos ou irritados podem fazer o gato ignorar ou associar a algo negativo. Reforço positivo imediato. Após dizer a palavra, dê a recompensa na hora, comida, brincadeira, carinho. Atrasos enfraquecem a associação. Seja breve e claro. Palavras curtas, 2 sílabas, funcionam melhor, comida, sobe, vem. Evite frases longas ou sinônimos variados. Treine em momentos calmos. Gatos aprendem melhor quando estão relaxados e próximos de você. Evite tentar ensinar se ele estiver assustado ou distraído. Com paciência e consistência, seu gato pode ampliar seu vocabulário e fortalecer ainda mais o vínculo com você. Seu gato não só entende mais do que você imagina, como também pode aprender palavras específicas se você souber comunicá-las. Desde comida e petisco até dormir e lá fora, os gatos têm uma incrível capacidade de associar sons a experiências. E o mais fascinante? Eles também leem nossas emoções, percebem o tom de voz e respondem de formas únicas. Isso prova que, mesmo sem falar, os gatos têm seu próprio idioma compartilhado com a gente, feito de gestos, rotinas e palavras. A ciência já comprova: gatos são perceptivos, atentos e muito mais comunicativos do que se pensava. E quando você aprende a se comunicar com eles, o vínculo se transforma. E aí, qual palavra o seu gato mais reconhece? Ele vem quando chama o nome? Foge ao ouvir banho? Conta nos comentários. Se gostou desse conteúdo, deixe seu like, compartilhe com outros amantes de gatos e se inscreva para mais curiosidades felinas.